Tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal e o vídeo de hoje vai ser aqui uma produção maravilhosa e cada vez, gente, que eu venho gravar vídeo aqui com sobras e bolinha, <laughs> a minhas bolas aumenta <laughs> Eu tô virando a mulher das bolas porque, gente do céu, olha o tanto de bola aqui. E eu trouxe, gente, essa daqui no canto porque eu pedi pro meu pai embolar, embolar não, é, fazer bolinhas, né? De mais um cone de um quilo lá do barbante pires. E eu vim mostrar para vocês aqui separadinho, para vocês verem as cores que veio. Olha, gente, que lindo. Veio esse beterraba, veio rosa, veio azul. Esse aqui para mim parece um salmão, um laranjinha claro, né? E um laranja escuro. Então, olha que coisa linda, gente. Aqui, se eu quisesse fazer uma combinação assim, né? Daria pra fazer. E aqui, ó, com laranja. Rosa com azul também é uma combinação maravilhosa. Então, gente, é é isso, sabe? Eu vou enfiando aqui em cima <laughs> para não misturar com as cores que eu quero trabalhar hoje. Gente, eu fico tão faceira quando eu vejo minha caixa cheia de bolinha e depois eu vou abaixando ela, né? Crochetando e vou, vai diminuindo. E meu Deus, eu não tenho mais nem onde enfiar bolas mais, gente. Olha o tanto que tem. <laughs> É muita bolinha, consegui é, equilibrar tudo aqui na minha caixa. Esses aqui, gente, eu separei essa caixa do fio 8, tá? E eu amo quando ela tá assim, bem colorida, porque eu sei que eu posso fazer várias combinações lindas, né? Eu vim aqui, vejo o que eu tenho e vou utilizando. E hoje aqui, gente, na produção de hoje, né? Eu peguei aqui o cru que eu tenho aberto, esse cru aqui tá quase no finzinho. Depois vou precisar abrir mais que o cru gente, eu amo utilizar ele nas bases, mas para você que gosta de usar cores escuras na base fique à vontade, tá bom ó aqui eu peguei o azul turquesa claro do barbante Pires que eu disse para vocês que ele é um dos meus preferidos. E, como eu tô fazendo uma encomenda, gente, se não fosse a questão da encomenda, eu ia pegar, ia trabalhar com as cores que eu tenho aqui o máximo, sabe? Ia tentar ver aqui se dava pra fazer biquinho, tudinho pra usar mais a sobra. Mas, como eu preciso, gente, fazer a encomenda, então eu tenho que. Eu preciso pegar ali os cones abertos para ter da cor que a cliente me pediu, né? Então eu vou ter essa necessidade. <laughs> Mas se não, gente, eu ia pegar aqui ó só com a sobra mesmo e ia ver aqui o que, que eu ia conseguir fazer para tentar usar o mínimo possível desses que tá no cone, né, e focar mais nas bolas. <laughs> Mas como não não tenho isso, então eu vou pegar aqui as cores que eu ainda não trabalhei, porque a cliente ela gosta de colorido e ela quer uns tapetes assim bem coloridão, sabe? Aí eu vou tentar fazer o máximo que eu conseguir aqui. E vou trabalhar também com as minhas cores favoritas, esse daqui é o azul turquesa. Olha que lindo, gente. É o turquesa claro, tá? Quando você for comprar lá no Barbante Pires, tem o turquesa escuro, né, que é um turquesa mais forte, que é, é tipo esse aqui, ó. E esse daqui é o turquesa claro, tá, gente? Então, se você quiser, a minha cor preferida é o turquesa claro, ó. Ele é lindo, gente. Até fazer uma combinação, ó, dos dois turquesa ficaria maravilhoso. E pra você, pessoal, antes de eu mostrar para vocês aqui os barbantes, eu quero falar um negócio pra vocês, tá? <laughs> para você que estiver precisando comp, é, de comprar barbante, a fábrica do Barbante Pires, pessoal, tá em promoção, tá? E na compra de um kit você ganha um multicolor. Isso mesmo, um multicolor tipo assim, ó. Você pode escolher lá o qual você vai querer, tá? Você ganha um multicolor. Gente, isso é muito importante. <laughs> Já pensou quantas florzinhas você consegue fazer com multicolor? Dá muita flor. Mas uma vez. Eu peguei um multicolor do Barbante Pires, eu fiz muita florzinha, dá fazer vários jogos. Então, é maravilhoso, né? Poder ganhar. E daí, pessoal, a cada kit que você compra, né? Lá que tá especificado, você ganha um multicolor, tá bom? E quem sabe você tá precisando aí de uns barbantes, né? O kit, pessoal, ele, ele não é com muito barbante, é 10 cones de barbante e aí você ganha já um brinde, ganha desconto no frete, então tá compensando bastante agora para você que precisa de algumas cores no fim do ano. Se você não usar o multicolor, você pode optar por um barbante, tá? Eles dão um barbante para você. E eu vou deixar, pessoal, aí na, na tela para vocês lerem, tá bom? Certinho. Tem como você parcelar. Se você pagar à vista, você tem mais desconto. Então, tudo isso é maravilhoso. E, gente, comprar na fábrica super compensa, tá? Você compra lá, vai vir pra você, você vai pagar mais barato. Então, seu faturamento vai ser maior quando você for. Vender os seus tapetes porque você tá pagando um material muito mais barato, né? E isso é maravilhoso. Mas voltando aqui, gente, ah, o contato do Barbante Pires eu deixei na tela pra vocês, tá? É, se vocês mandarem mensagem, diga que você viu aqui no meu canal, tá bom? Eu vou ficar muito feliz. E aqui, gente, das sobrinhas eu peguei. Essa a única bola. <laughs> Mas eu quis mostrar para vocês, gente. Que agora eu tô com a minha caixa aqui, ó, bem lotada de sobrinhas, né? Cheio de bolinha colorida, coisa maravilhosa. E hoje, gente, eu quero fazer essa combinação aqui, ó: do azul turquesa e o lilás. Será que vai dar certo? Não sei. <laughs> eu espero que dê certo. Porque aqui, gente, nesse, nessa cor aqui, ó, essa daqui não é da marca do Barbante Pires, tá? É um cone que eu tenho aqui em casa, já tem bastante tempo. É da Aerohoma, o lavanda. Eu acho que a cor é lavanda. Eu amo essa cor, eu acho linda. E daí eu tenho essa cor, eu vou fazer as florzinhas dessa cor. E vou tá fazendo assim, gente. Aí eu vi que, tipo... Ah, sei lá, acho que pode combinar, né? <laughs> Aí, eu vou pegar esse verdinho aqui pra poder emendar. E é isso, gente. Com essas cores aqui, eu vou trabalhar o meu tapete. Então, eu vou dar início e daqui a pouco eu venho mostrando para vocês como que tá ficando, tá bom? Já fiz aqui as minhas bases e eu voltei aqui pra mostrar para vocês. Gente, vou me aproximar aqui para vocês verem que coisa mais linda que ficou essa base. E um detalhe, gente, eu peguei uma sobrinha aqui, ó, de fio roxo, número 6, tá? Eu tentei usar esse daqui, mas eu achei que ficou muito grosso. Aí, eu peguei o fio seis. Vou mostrar até aqui para vocês. Eu coloquei até aqui no saco da minha sobra, gente. Olha ali, ó, ele ali, ó. Esse roxinho aqui que foi que eu utilizei aqui, tá? Eu passei em volta dos quadradinhos, né? Da, da florzinha. Essa daqui, gente, é bem, é uma flor, ui, tá escorregando o um negócio, <laughs> é uma florzinha bem básica, ó, ela é uma flor catavento de quatro pétalas, é, é só de quatro, de, de quatro pétalas, né, <laughs> e ela é passada um vezinho assim em volta, sabe, como se fosse uma square, ó. E aí, depois a emenda. Bem simples. E meu pai costurou, gente, aqui a, a florzinha pra mim. A bolinha na flor, né? <laughs> Olha só, gente, que coisa linda. Ele costura bem costuradinho, ó. E daí eu fiz. Ó, essa maneira aqui, gente, é uma maneira bem bacana de fazer flor e fazer assim uma flor mais econômica pro seu tapete, tá? Essa daqui, gente, rende demais. Porque vai só ali no meio, né, que você usa ela pra poder fazer. E olha só que coisa mais linda. Fica rasteirinha, gente, a visão, né? Dela fica bem bonita, mas ela é bem rasteirinha, ó. Então não machuca o pé quando vai pisar, fica bem de boa, tranquilo, tá? E olha só que bonito. Tô filmando aqui à noite, tô sem sono. <laughs> Amanhã eu vou sair, vou levar minha mãe para sair. Minha mãe precisa ir num lugar e eu vou levar ela, a gente vai ser o dia inteiro. E aí, eu vou. Eu tô sem sono, não tô conseguindo dormir. Ultimamente, não tenho conseguido dormir tão bem, sabe? Acho que é ansiedade, gente, Estou muito ansiosa, eu sou uma cru <laughs> e aí eu fico ansiosa com os projetos que eu tenho para minha vida, pro futuro, com crochê, é muita coisa na minha cabeça, gente, parece que eu não consigo render. Aí eu deitei na cama, tentei dormir, aí eu peguei e não consegui dormir, eu falei, ah, eu vou levantar, vou editar vídeo, vou fazer crochê, eu vou render, porque ficar na cama esperando a hora passar não vai dar certo, eu não vou dormir. Então, gente, eu vou trabalhar, fica bem exausta mesmo, daí eu apago. <laughs> aí, amanhã eu vou levantar super cedo e vou levar minha mãe, né? E daí, gente, eu quero aproveitar, eu vou levar o meu crochê junto, né? Porque a gente vai visitar a minha avó. E aí, eu vou levar esse crochêzinho aqui junto comigo. Mas agora aqui, pessoal, a cor que eu vou utilizar vai ser esse lilás. Depois eu vou fazer um detalhe com cru, se der certo. Se não, eu já venho direto com essa cor aqui, ó. Porque eu acho que vai ficar bonito, né? Vamos ver como é que vai ser. Mas eu sei, gente, que o biquinho vai ser dessa cor. E aqui agora eu vou usar essa, essa, essa aqui, ó. Olha <laughs> lá. Eu amo roxo, gente. Já tô amando. Eu achei assim que nem ia combinar tanto essas duas cores. Mas eu tô vendo que eu já vou amar. <laughs> vai ficar aquela cor bem fofinha, sabe? Meiga. E eu acho que o pessoal aqui que me acompanha também vai gostar. E se você tiver as mesmas cores dá para você fazer. Se você não tiver esse multicolor aqui lavanda, você pode fazer a florzinha com essa cor aqui, tá? Com azul turquesa, se você tiver na sua casa, né? E aí você passa aqui em volta de lilás, vai ficar lindo. Se você não tem o azul turquesa, que é uma cor difícil, faz com rosa, pega um rosinha. Quer ver? Eu vou até mostrar pra vocês, ó, um rosinha chiclete. Faz a florzinha que tá vendo com quatro pétalas, depois você faz esses V aqui, ó, de lilás. Vai ficar lindo, tá? E a minha produção aqui hoje, pessoal, ela é no fio 8, tá? Só a base aqui que é no fio 6, mas do cru aqui pra frente é fio 8, tá? Então, bora aqui continuar fazendo o tapete, daqui a pouco eu venho mostrando mais pra vocês, tá? Só não sei se eu vou mostrar aqui em casa, ou se eu vou levar junto, daí eu gravo pra vocês, não sei como é que vai ser. <laughs> então, vai assistindo que vocês vão ver, tá bom? E agora, bora crochetar. E olha só como é que tá aqui o meu parzinho de tapete. Eu não tô em casa agora, pessoal, eu tô aqui na casa da minha avó. Mas, como eu falei para vocês, né? Eu ia trazer aqui o meu crochêzinho junto. Então, eu tô aqui na mesa da cozinha dela, crochetando e trabalhando pra finalizar esse lindo parzinho de tapete. Então, eu passei três carreiras no lilás. E agora vou voltar aqui passando cru, né? Fazer uma carreira aqui. Para dar um destaque entre uma carreira e outra. E o lilás que eu tinha, pessoal, não dá para passar mais uma carreira em cada tapete. Aí por isso que eu nem tentei, tá? Mas bora lá crochetar. E aqui, pessoal, vim mostrar para vocês o resultado final. Gente, dá um close aqui nesse tapete. Que coisa mais linda que ficou essa combinação! Assim, eu estou apaixonada aqui por essas cores e eu acho, gente, que no verão essa combinação aqui é um sucesso, tá? Se você quiser substituir o azul turquesa, gente, dá pra você colocar amarelo, ia ficar legal aqui também. É, o rosa, principalmente o rosa, gente, o rosa combina até com o multicolor. Olha que coisa mais linda que ficou. E para quem tem me acompanhado, pessoal, nos vídeos anteriores eu tenho feito o mesmo modelinho. Aqui nesse vídeo de hoje eu não consegui finalizar com nenhuma sobra, olha só. Aqui está, né, os meus barbantinhos, mas eu já consegui diminuir, né, um pouco de barbante. E saiu aqui, gente, essa lindeza, é, ficou pesando mais ou menos aqui 325 gramas cada tapete a medida 65 por 45 aproximado, tá gente? Isso daqui passa um pouquinho da medida, tá bom? Eu vou virar assim, gente, para vocês ver aqui a coisa linda que ficou. Olha isso, pessoal. Eu achei a coisa mais linda esse biquinho. Eu vou colocar um só, porque assim a gente consegue ver certinho. E como eu fiz aqui, gente, no fio 8, ele tem um caimento perfeito. Olha isso aqui, gente, como ele lacra. Opa, deixa eu arrumar aqui. <laughs> Olha só como ele lacra no chão. No chão, <laughs> na mesa, né? <laughs> ele tá na mesa. E, gente, eu sou apaixonada por tapetes assim, sabe? Que você joga e ele fica assim, ó, não fica nada levantado, ó. E ficou assim, simplesmente lindo. A base aqui, pessoal, do tapete, essa base aqui. É a base do da Dani Santos, né? Aquele tapete Anne. E aqui, gente, o biquinho, eu peguei um biquinho aleatório aí que eu tinha na minha cabeça. Algumas pessoas achou parecido. É algum biquinho que a Érica Fernanda faz, né? Eu acho que até no tapete melancia, ela faz um, um biquinho assim, bem bonito. E também outras pessoas me disseram que é parecido o bico do tapete Fernanda, da Rafaela Camargo. Então, gente, biquinho assim, ó, é bem parecido mesmo. Achei super lindo e você pode pessoal pegar várias bases e ir trocando o biquinho sempre você vai ter uma peça nova né sempre ele parece ser outra coisa e quando você faz assim que você vai mudando as cores também parece ser um outro tapete, mas esse aqui gente simplesmente olha façam essa combinação tá. Se trocar por rosa, faz também. Se você não tem uma cor, vai outra. <laughs> não tem um, vai o outro mesmo, gente. O que não pode é ficar sem fazer, né? Ficar parada aí. Mas faz, ó. Se você quiser comprar, pessoal, lá na fábrica do Barbante Pires, compra, tá? Essas cores. Principalmente agora que tá tendo promoção, né? Então, invista aí em cores alegre pro fim do ano. Pega uns coloridinhos aí bacana, tá? Tem o kit lá, você pode ganhar um multicolor, você pode pegar um multicolor verdinho e passar é, em várias bases aí em tapete seu, tá? E, e aí, é isso, gente. Azul turquesa, claro. Lembre que você tem que colocar o nome. O claro, tá? Porque se você não pedir o claro, ele vai mandar um turquesa escuro pra você. E o escuro é outra cor, se você já quer essa daqui, tá? E esse daqui é o lilás, gente. Esse aqui é o fio 8 do barbante pires. Olha pra vocês verem. O caimento, ele não é grosseiro, hum, bem maleável, sabe? Achei maravilhoso. Tô gostando muito, gente. Eu não sei não se mais para frente eu não vou ficar só com o fio 8 porque ele é mais rápido para fazer. Rende mais o trabalho, né? Então eu tô gostando demais do fio 8 do Barbante Pires. Gosto também no fio 6, só que no fio 6 eu teria que passar uma carreira a mais, né, pra ele ficar desse tamanho, né? E aqui eu só passo nove, né? Que nem eu passei nove aqui e já era, gente. Já ficou do tamanho bom aí, bem confortável para as clientes. Olha, ficou incrível, gente. Sem palavras. <laughs> então eu só tenho falar para vocês aí para vocês fazerem igual. <laughs> Faz igual porque eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Faça jogos de banheiro, jogos de cozinha nessas né, cores aqui, ó. Olha que lindo! E se você não vende muito nessa base escura, é, escura não, se você não vende bases, né, assim, em tom de cru, você pode substituir por marrom, por caramelo, por preto, vai ficar bonito. Onde eu passei cru, você passa marrom, preto ou caramelo, vai ficar bonito, tá? Eu acredito aqui que o caramelo ia ficar super lindo também, aquele car... Opa. O caramelo escuro, um ferrugem, né, uma cor super bonita aqui pra esse tapete de hoje. Mas pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado aqui desse resultado. Se vocês gostaram, não se esqueça, deixe seu comentário. Eu quero saber o que você achou e também se você não é inscrito aqui no meu canal, já aproveita, se inscreve aqui no meu canal. Eu sempre trago vídeos assim, fazendo tapetinhos, dando ideias para vocês e mostrando tudo que eu faço por aqui. Mas esse foi o vídeo de hoje. Então, eu espero vocês nos meus próximos vídeos. Que eu tenho aqui um monte de bola, vou fazer um monte de tapete. Vai ser assim, aquela coleção de verão mesmo, aqueles tapetes bem coloridinhos, maravilhosos, que as clientes adoram. Então, se você gosta, ó, já se inscreve aqui pra você assistir, tá bom? E é isso, gente. Um beijo grande pra vocês. Que Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!